seria 62, 63%, mas tá. Ontem bateu 53%. Porque essa semana acho que eu vou bater 15, 14. Por isso que eu vi um monte de gente me reclamando que estava com dor de garganta. Porque duas alunas que conheceram aula que acordou no momento que eu estava conseguindo me engolir. Tava com a garganta que parecia estar me infeccionando. E ainda no domingo passado ainda teve aquele incêndio lá, fugiu, veio tudo pra cá, imagina que nós não respiramos. Da minha sacada eu olhava assim, ó, caía uma escutação assim, preto, aqueles pozinhos brancos, isso aqui ia cair no céu assim, ó. Thank you.
bora. Olha lá, ó.